Vamos nessa. Vire à esquerda. Recalculando a rota.
Continue à direita e depois continue em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente.
Continue à direita e depois vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Recalculando.